Minas Gerais, assim como o interior de São Paulo, Minas Gerais e o interior de São Paulo está 90% das áreas de território desmatadas. Aonde que tem mata? Aonde que tem floresta? Aonde que existe aquilo que a gente diz para a abelha, que chama pasto apícola? Para o pecuarista é pasto sujo. Para o apicultor é pasto apícola. Quanto mais sujo o pasto, melhor para a abelha. Porque quanto mais vegetação naquela área de pasto, mais mel produz. Então, quando a gente pega Minas, quando a gente pega São Paulo, quando a gente pega aí parte aí do Mato Grosso do Sul, por exemplo, que está aqui do lado, a gente já encontra um grau de desmatamento avançado. Agora, quando você chega ali em Goiás, Tocantins, Mato Grosso, oeste da Bahia, nós estamos falando de regiões onde a gente roda, às vezes, 60, 70, 100 quilômetros de mato, de floresta. E para quem cria abelha, a gente não enxerga a floresta como algo ruim. Às vezes muitos agricultores veem, não, tem que desmatar isso aqui para plantar. O apicultor, quanto mais mato ele vê, é mais mel. Quanto mais mato, mais mel. Então ali a gente encontrou realmente ali um campo grandiosíssimo para a gente expandir as atividades da companhia abelha. Toda a parte de treinamento, capacitação que eu já aplico há 22 anos. Que já passaram por treinamento da companhia da abelha mais de 7 mil apicultores. Gente do Brasil inteiro que vai fazer treinamento com a gente em Goiânia ou que a gente vai até eles. Que é o início da construção de uma norma que visasse estabelecer parâmetros para que agricultores, para que usineiros, para todo mundo que trabalha no campo com cultura, estabelecesse um processo de aplicação de pulverização aérea sem matar a abelha. Quando isso nasceu, isso começou a nascer com o professor Malaspina. Não sei se você já ouviu falar do professor Malaspina. Ele é da Unesp de Rio Claro. Ele trabalha com pesquisa na área de apicultura há 48 anos. Ele já tem mais de 70 anos já. Mas 48 anos dedicado à causa e à pesquisa da área da apicultura. Graduação, mestrado, doutorado, pós-doutorado, tudo ele fez na apicultura. Então, a pessoa tem um conhecimento muito amplo da parte da apicultura, da parte da meliponicultura também, que são as abelhas sem pelão, e ali ele começou a estudar como que funcionava essa relação da abelha com a questão da pulverização aérea e do veneno. No final de 3 para 4 anos de pesquisa dele, que deu ali meados de 2015 para 2016, ele fez a publicação dele. E aí ele apontou, inclusive com a publicação preparada dentro do Ministério da Agricultura, ele apontou um conjunto de práticas que poderia ser realizado no sentido de atenuar, diminuir e até zerar o processo de mortandade de abelha nas áreas onde tem a aplicação de pulverização aérea. Em 2017, o IBAMA pegou esse trabalho do professor Malaspina e transformou numa norma, que é a norma de proteção aos polinizadores. Hoje, meus amigos, não é chegar à usina, não é chegar ao sojicultor, não é chegar ao lavoureiro de milho, botar o veneno dentro do avião e vão bater veneno. Hoje não pode ser mais assim. Eu pergunto a vocês, na prática, é isso que acontece? Não. Na prática ainda, 90% das usinas, 90% dos sojicultores, 90% do pessoal que planta milho, que planta lavoura, bota o veneno do avião, dentro do avião e vão bater. Não quer saber o que, é que tem ali embaixo, não quer saber o que, é que existe, não quer saber o que, é que existe de água, não quer saber o que, é que existe de inseto, não quer saber o que, é que existe de animal, não quer saber nem às vezes o que, é que existe de grupamento humano. O que mais a gente vê muitas vezes é o avião descendo, de qualquer forma, de qualquer jeito, a empresa de pulverização ali recebe a planilha, passa em tal área assim assado, vai lá e passa. E hoje não é mais assim, não pode ser. Então hoje, as indústrias de açúcar e álcool são as que estão tomando a dianteira no Brasil da implantação dessa norma
02/2017, dentro das usinas. Dentro das usinas. A única é a associação que reúne todas as indústrias de açúcar e álcool do Brasil. O que que diz essa norma? A usina, ela tem que procurar junto aos apicultores qual que é a localização dos apiários. E o apicultor, por sua vez, ele tem que buscar informar aonde que está o apiário. Mapeamentos que são realizados, né? Os programas que são utilizados, é Google Earth Pro. Todo mundo tem Google Earth no celular. E quem tem computador tem o Google Earth Pro, que é o profissional, que é usado pelo pessoal que trabalha com topografia. Então, se estabelece o ponto, latitude e longitude do apiário. Todo avião, ele tem ali o quê? Ele tem o software dele de alimentação dos dados de latitude e longitude. Uma vez que alimentou aqueles dados, aquele avião, ele já sabe que naquela área de latitude e longitude não pode passar a pulverização. Com qual raio de distância, segundo a norma? 200 metros de distância. Mas, Armin, a abelha vai 1,5 km. E a campeira? E a campeira que vai lá do outro lado do rio buscar néctar e bolo? Aí entra o trabalho do apicultor também, que é qual? Na norma 02/2017, uma vez que eu cheguei e comuniquei o Wagner, Wagner, o apiário é esse aqui, ó. Aqui é latitude e longitude. Uma vez que eu comuniquei o Wagner, a usina ela passa a ter a obrigatoriedade perante a lei de me avisar com 72 horas de antecedência da aplicação do defensivo agrícola. A usina, o sojicultor, o plantador de milho, o plantador de soja, né? Ele é obrigado a avisar, obrigado a avisar. Na véspera da aplicação do veneno, o que é que a gente chega? A gente chega na colmeia, à noite, finzinho da tarde, à noite, coloca a tela de transporte na colmeia, não é para transportar veneno. Coloca a tela de transporte na colmeia e coloca a tela de escape invertida no ovado. Essa tela não veio, ela acabou lá na coleira da abelha. A tela de escape invertida é uma tela que a abelha entra e não sai. Ela vai ficar presa no dia da aplicação do veneno. A gente fechou a colmeia no dia anterior, no dia seguinte a empresa aplica o defensivo agrícola e no dia seguinte a aplicação do defensivo agrícola, a gente pega e solta as abelhas numa boa e ela continua trabalhando. Quando a gente começou esse projeto lá com a Comissão Malaspina, eu confesso a vocês que nem eu botava fé. Eu pensava assim, os apicultores não vão aderir e as usinas não vão aderir. Passados 4 anos do projeto, nós já aplicamos aqui no interior de São Paulo mais de 40 treinamentos desses para associações e cooperativas em todo o estado de São Paulo. Todas as áreas aonde entrou esse processo e que se iniciou o processo de comunicação, de aproximação apicultor e usina, é simplesmente uma comunicação de boca. Ô, Wagner, eu tenho um apiário no ponto tal, latitude tal, longitude tal. É de boca? Ofício. O apicultor, ele estabelece o mapeamento do apiário, nós vamos mostrar o mapeamento para vocês. O ponto latitude e longitude, Google Earth Pro, qualquer apicultor pode fazer. Google Earth Pro. Quem não tiver anotando, agota para não esquecer essas coisas. Se estão em bom papel e caneta, não esqueçam o nome desse programa. Vocês vão precisar. Uma vez que você estabeleceu o download desse programa e que você implantou no seu computador, pega a localização do apiário, traça o mapeamento. Nós vamos mostrar como é que é esse mapeamento. É um raio de 1,5 km. É o raio de ação da abelha. Você vai traçar aquela área que a abelha trabalha e vai delimitar naquela área que a abelha trabalha as áreas de pasto apícola. O mapeamento não é só para você prestar a informação da localização do apiário. É para você também levantar o pasto apícola e determinar o potencial apícola da sua região. Mapa de satélite
ele diz para você quanto que existe de pasto apícola, quantas colmeias comporta naquela área que o apiário está instalado, qual que é a capacidade de produção de mel daquele porto. Isso para o apicultor é um dado valiosíssimo, porque hoje o grosso ainda dos treinamentos de apicultura, principalmente os treinamentos públicos, eles orientam o seguinte: não, implanta 20 caixas lá, se produzir bem com 20, você aumenta para 30. Se produzir bem com 30, você passa para 50. Se produzir bem com 50, você passa para 100. Eu pergunto a vocês, um projeto de apicultura decola dessa forma? Banco aceita você apresentar uma escala de crescimento do seu negócio baseado em achômetro? O mapeamento, ele determina para você quantas colmeias comporta na sua área. Se a sua área comportar 30 colmeias, existe um pasto apícola compatível com 30 colmeias. Isso é um diferencial gigantesco para a apicultura. Que você já vai nascer o seu projeto de apicultura já sabendo até onde você pode chegar no número de colmeias da área. Uma vez que você traçou esse mapa, esse mapeamento, você leva numa gráfica rápida e imprime numa folha A3 colorida. O próximo passo, meus amigos, é o registro do apiário. Você vai pegar aquele mapeamento do apiário, você vai levar a documentação da propriedade, levar ali a carteira de produtor rural, se você tiver, levar ali a escritura da propriedade rural, se você tiver. Ah, não, amigo, mas o meu apiário é em área alugada. Eu coloco a abelha lá na fazenda do meu tio, ou na chácara de um amigo. Beleza, pega a documentação dele. Leva na Defesa Agropecuária do Estado de São Paulo, que é o CISP. Vocês vão levar no CISP e fazer um comunicado de rebanho apícola. Quando você tem boi, porco, galinha, você não tem que comunicar o rebanho desses animais? Você não tem que comunicar a Defesa Agropecuária para fazer controle de aftosa, controle de doenças de suíno, controle de doenças de aves? Você não tem que comunicar a Defesa Agropecuária, você vai comunicar também a abelha. O rebanho apícola em número de colmeias. Eles vão chegar lá, ó, toma nota na sua carteira de produtor rural, dizendo o quê? Fulano de tal possui X colmeia de abelha no ponto X, no ponto Y, latitude daquela área. Uma vez que fez isso, seu apiário está registrado. Agora o próximo passo. De posse do mapa e de posse desse comunicado do CISP de São Paulo, do registro do seu apiário, você vai fazer um ofício em duas vias para poder passar para a usina. Eu, apicultor fulano de tal, carteira de apicultor número tal, se você tiver, se não tiver, identidade CPF número tal, residente domiciliado no endereço tal, veio por meio desta informar, através do mapeamento do registro do CISP, a localização do apiário na latitude e longitude tal, e dessa maneira faço informar ao senhor que de hoje em diante você deve me avisar, de acordo com a norma 02/2017, a aplicação e pulverização aérea com 72 horas de antecedência para que eu tome as medidas técnicas adequadas para que não ocorra mortandade a dentro do meu apiário. Sem mais, para o momento, agradeço. Entrego uma via para ele. E a outra via? A outra via para quê? Para ele assinar aonde ele tomou ciência que ele recebeu o quê? A comunicação. O que você produziu com esse papel? Documento. Um documento que vale o quê judicialmente? Prova. Prova. Quem respondeu? Prova. Você constituiu prova. A usina está avisada. Aí chegou a época da aplicação da pulverização. O Wagner vai avisar o apicultor. Vocês acham que ele vai avisar de boca ou em duas vias? O que ele vai estar constituindo? Prova também. Chegou a véspera da aplicação da pulverização. O que eu vou fazer nas caixas? Fechei as colmeias. No dia seguinte a usina pulverizou. No dia seguinte eu vou lá cedo,
solta as abelhas e elas vão continuar trabalhando normalmente. Morreu a abelha? Não. Isso é o que a gente tem medo. Ocorre problemas? Ocorre. Ocorre problemas. Eu cheguei e avisei a usina. Chegou a pulverização, a usina não me avisou. A usina chegou e... O que aconteceu com as abelhas? Matou tudo. E pegou aquela melhor caixa daquela rainha mais poderosa, não era? Aí vocês vão juntar o ofício que o Wagner assinou. Olha o doutor Wagner lá. Wagner está pedindo. Está pedindo, Wagner. Vai pegar o ofício que vocês passaram para o Wagner, o mapeamento, o documento do CISPE, vai chegar lá no Wagner. Wagner, vocês passaram a finalização, o avião passou tal dia, eu te avisei que era para você me avisar, você não me avisou, você matou minhas abelhas. Nós já vamos negociar uma indenização aqui ou nós vamos ter que conversar judicialmente? Isso aconteceu em outras 12 usinas aqui no interior de São Paulo nesses últimos 4 anos aí. Só teve 2 usinas que falaram, vamos conversar no judicial, porque as outras 10 indenizaram. Qual que é a indenização? A indenização é a colmeia. Ah, mas a colmeia você vai reusar de novo? Negativo. Isso aqui, meu amigo, entrou neoticoxinóide aqui para dentro, entrou fipronil aqui para dentro, entrou glifosato aqui para dentro, isso aqui está contaminado. Isso aqui está contaminado. Tem como estabelecer um cuidado com essa caixa? Tem. Só que aí você tem que fazer aquela fritura na colmeia. Aquela fritura que entra parafina, que entra breu, que entra óleo de soja, 20 minutos fritando a colmeia para poder oxidar todo o princípio ativo que porventura esteja ali contaminando aquela madeira. Não é todo apicultor que tem isso na mão para fazer uma estrutura de fritura dessa com segurança. Então é a indenização da colmeia, a indenização das abelhas, toda a cera dos palmos, porque a cera também está toda contaminada, tá? E outra, que muitos apicultores nem imaginam que você busque indenização disso. A produção que você teria naquela colmeia por um ano adiante. Você sabe quanto que dá uma indenização dessa na justiça? Nós estamos falando de R$3.000 por colmeia. R$3.000 por colmeia. Então você imagina, o apicultor que tem 50 colmeias e que morreu ali as 50 colmeias por uma pulverização. Multiplica 50 vezes 3 mil. Estou falando de R$150.000 de indenização. Essas usinas que houveram problemas que não houve comunicação, elas voltaram a não comunicar? Vocês acham que elas esqueceram de comunicar? Nunca mais esqueceram. Porque infelizmente, brasileiros, pessoa física e jurídica, o cérebro está aqui, ó. Olha onde é que está o cérebro, ó. Aqui, deixa eu ver o cérebro aqui. Aqui dentro. Aqui não. E nem aqui. Aqui. Falei da usina e o apicultor. Aqui pertinho, aqui, Paranapuana, é isso? Pertinho aqui. Paranapuana, aqui tem um apicultor que comunicou a usina. A usina comunicou o apicultor. Comunicou. O cara não fechou as caixas, não. Veio com o avião, 70 colmeias. Matou tudo. Aí o cara veio achar que matou minhas abelhas, porque você fez o tempo todo que você matar minhas abelhas. Meu amigo, comuniquei a você, tem duas vias, está aqui seu visto no papel. Te comuniquei dentro do prazo da norma, 72 horas. Está feliz não? Por que, que você não fechou suas caixas? Se você quiser reclamar alguma coisa, vai buscar judicialmente, eu não tenho nada a falar com você não. Gente, quando a gente fala de campo, quando a gente fala de produção, quando a gente fala de um processo, tanto da cana, tanto da soja, tanto do milho, quanto da agricultura, nós estamos falando de negócio, que envolve vários aspectos no entorno dele, mas é negócio. E aonde tem negócio, não existe emoção. O
apicultor, ele não pode acreditar que exista emoção no processo desse. O que existe é uma relação legal, ética legal, que vai envolver apicultor e usina, apicultor e sojicultor, apicultor e lavoureta de milho ou lavoureta de trigo. O apicultor tem que trabalhar nesse campo, nessa área. Então, esses pontos que eu estou citando para vocês é o que envolve a norma 02/2017. Não existe, pessoal, apicultura sem ser uma apicultura de precisão de dados. Não existe apicultura sem você ter certeza quantas colmeias cabem na sua propriedade rural, qual que é o potencial de produção de mel. Não tem como você estabelecer qualquer parâmetro de crescimento do seu negócio apícola se ele não acontecer, se ele não ocorrer a partir dos dados reais. Então é fundamental que vocês busquem isso. Ok? Dúvidas? Professor, um produtor de mel fazer a registro daquele agropecuário, isso que era custo? Nenhum. É zero custo que você fazer um comunicado de rebanho. Não tem custo nenhum. Por sinal, agora em São Paulo, inclusive, é o primeiro estado da federação a adotar, estado de São Paulo hoje, qualquer apicultor que queira pegar colmeia e ir ali para Três Lagoas, pegar a florada no eucalipto, na hora que ele chegar ali na fiscalização agropecuária, se as colmeias não estiverem comunicadas na carteira de produtor rural do agricultor, ele não atravessa a divisa não. Mas o GTA não é suficiente mais. O GTA é um documento legal do ponto de vista fazendário. Ele é o que é regulamento do ponto de vista fazendário do transporte do seu animal. Mas hoje você tem que ter também o quê? O comunicado agropecuário das suas abelhas, por conta do besouro da etna do rio. Então, em São Paulo implantou isso para poder proteger a saída do besouro para outros estados do país. Então, hoje você não sai mais do estado de São Paulo com colmeias, lá para Goiás, ou para o Mato Grosso, ou para o Tocantins, ou onde vocês queiram, se você não tiver o GTA e se você não tiver a defesa agropecuária comunicada na sua carteira de produto rural, indicando aquele rebanho de abelhas como responsabilidade sua. Mas o agricultor também tem que ter o CPF, o GEDAP? Normal. Vocês são todas documentações obrigatórias. Normal. Sim. Normal. Então, pessoal, esses são cuidados que tem que ter. Para quem cria abelha, faça um mapeamento, porque é muito importante, gente. Só para fechar essa questão do mapeamento, uma coisa que a gente sempre traz quando a gente chega com um treinamento para um primeiro grupo, né, que fica com medo de ser penalizado do ponto de vista fazendário, ou que o Estado vai lá para poder te aplicar multas, ou que ele vai lá para poder aplicar penalizações fazendárias a você. Penalização não é assim, pessoal. Penalização do Estado, só um instantinho. Penalização do Estado é você estabeleceu a produção, né? Você não gerou uma nota fiscal, por exemplo, daquele produto que você estabeleceu a produção, a penalização vem dali. Não é da localização da piara, não. Né? Tem caso também de agricultura. Isso, aí o que você vai fazer? Você vai estabelecer um contrato. Um contrato de locação da área onde você tem aquela abelha, né? Normalmente, às vezes, você tem abelha em terreno de terceiro. Por exemplo, terra minha, eu só tenho uma. Só uma. Mas eu tenho outros 18 apiários. Tudo em terreno de terceiro. Eu tenho tudo registrado a partir do quê? De contrato de aluguel. Contrato de comodato. A partir daquele contrato de aluguel, contrato de comodato, quando eu vou fazer o registro, eu só pego o quê? O número da carteira de produtor rural do dono da propriedade, junto com o contrato de comodato, levo até a defesa agropecuária lá de Goiás, que chama Agrodefesa, e estabeleço o registro normal da viagem. Tranquilo. Mas para fazer isso, tem que ter o CPF, ano, tudo normal. Entendeu como é que funciona? Dessa maneira. Normal também. Porque não tem a escritura, mas você tem ali um contrato estabelecido com o INCRA. Você com um contrato com o INCRA, um mapeamento estabelecido, você fez a comunicação da defesa agropecuária, vai estar atrelada à sua documentação registrada no INCRA a prática da agricultura, o rebanho apícola. Pô, cara, detalhe, eu estou falando de rebanho apícola,
Pode ser rebanho, boi, vaca, pode ser porco, pode ser galinha, pode ser peixe. Porque você não tem escritura da área, mas você tem criação lá. Então você estabelecer já essa comunicação é muito importante. O Estado, ele não vai lá para poder aplicar penalização ou impostos a vocês. Não é assim que funciona. Penalização acontece é quando você não emite nota, é quando você não gera GTA para transportar. Aí, ó, aí é ferro. Não, você está uma ideia, pessoal? 95% dos apicultores, pessoal, são agricultura familiar. Apicultura não é uma atividade que ela ainda representa a ampla maioria como uma apicultura comercial. 95% é como o professor falou. É agricultura familiar. A maior dificuldade, a professora também citou, é a maior dificuldade que nós encontramos no início do projeto, tanto aqui em São Paulo, quanto em Goiás, quanto em Minas, foi pegar um agricultor familiar e falar para ele, olha filho, você tem que fazer um mapeamento do seu apiário. Hoje eu falo, inclusive, direto nos vídeos meus no canal do YouTube. Quem não tiver o canal nosso do YouTube, escreve aí, Cia da Abelha. Tá? Hoje a gente tem mais de 150 vídeos no canal, mais de 7.500 assinantes no canal, gente do Brasil todo participa dele, é direto eu falo no vídeo. A abelha viva é uma escolha do apicultor. Abelha viva é uma escolha do apicultor.